Galera, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar o tour de slime. Sim, eu vou gravar. Vamos lá pro final, vamos lá. Eu vou ler o nome porque tem pessoa que não sabe ler, né? Então vamos começar por minha primeira slime. Ela é essa. Ela é uma clear. É muito boa. Vai demorar um pouco porque eu tenho bastante. Dela por pergunta. À noite, eu esqueci, mas ela tá muito boa. A noite iluminada. A noite iluminada. Essa daqui é a verde. Ela tem morango, ela tem tinha dado um probleminha. A Kids, porque tipo, ela é assim. Eu não vou ficar botando à noite. Ela é tipo essa, só muda a cor. A esquecida, porque eu esqueci dela. Esqueci que você existia, né? Ela faz uma linha de triste, ó. Então, aqui tem essa a amarela, a estrelinha, a roxa, a verdinha. Ai, eu botei a verdinha com mato. Daí tem a marrom ou dourada. Essa tem aqui. Ouro ou amarelo. Eu acho que é ouro. A metálica tem a laranja, tem a salmão, tem a roxinha, rosinha, tem a vermelha, tem a minha preferida, que é muito boa, tem a preta, tem a marrom, tem a roxa escuro. Essa é a minha preferida, tem a cinza. Olha aqui, você soltar. Eu já vou com vocês. Olha, gente, olha aqui, tipo, abre, a minha mão é muito gorda. As coisas vão ficar muito grandes porque, tipo, eu amo vocês, né? Cadê vocês? Posso, mãe, meu Deus, muito grande, gente, muito grande, gente, isso, muito grande, Tchau, pessoal, tudo bem? Espero que vocês tenham gostado.